Isso foi um erro. Não. Não, não. Não, não é isso. Não é por isso. Você é uma mulher casada. Eu não deveria ter feito isso. Não se preocupe, eu entendi. É sempre assim. A princípio, o pecado é excitante, mas é só consumá-lo que ele se torna imediatamente repulsivo.